Diz aqui, desenha a reta que representa uma relação de proporcionalidade direta com constante de proporcionalidade 0,4. Diz aqui, escreve a equação da reta e, portanto, nós além de desenharmos aqui a reta, vamos querer também encontrar a equação desta reta. Então, vamos considerar aqui alguns pontos para x e para y. Vamos fazer aqui uma tabela. Vamos colocar aqui os valores de x e aqui os valores de y. Nós já sabemos que, se temos uma relação de proporcionalidade direta, ou seja, se existe uma relação de proporcionalidade direta entre estas duas grandezas, então sabemos que y é igual a uma constante vezes x. O que quer dizer que, quando x for zero, quando x tiver o valor zero, então y vai também tomar o valor zero. Uma relação de proporcionalidade direta, quando representada num gráfico, é sempre representada por uma reta que passa aqui pela origem, passa pelo ponto zero. zero. É por isso que o ponto00 zero, zero vai estar aqui nesta tabela. Vamos agora ver o que é que acontece quando o x for igual a 1. Reparem, quando o x for igual a 1, podemos ver aqui pela fórmula que o y é igual a k. E também sabemos que temos uma constante de proporcionalidade de 0,4. O que quer dizer que quando nós fazemos y sobre x, vamos obter 0,4. O que também quer dizer que este capa aqui tem de ser 0,4. Nós podemos ver isto nesta equação, se dividirmos esta equação ambos os lados por x, nós vamos ficar com y sobre x igual a uma certa constante, e esta é a constante de proporcionalidade. Portanto, quando o x for 1, o y vai ficar igual a capa, ou seja, vai ficar igual a 0,4. E agora podíamos representar este ponto aqui e com estes dois pontos nós já podíamos traçar uma reta. Mas este ponto, o ponto de coordenadas x igual a 1 e y igual a 0,4, iria aparecer aqui muito junto à origem e não iria ser fácil desenhar. Portanto, vamos tentar obter aqui mais alguns pontos de forma a obter aqui para o valor de y um valor inteiro. Então o que é que acontece quando o x for igual a 2? Nós podemos ver aqui que quando x For 2, o y vai valer k vezes 2, neste caso é 0,4 vezes 2, ou seja, dá 0,8. Mas também podemos pensar isto de outra forma. Podemos pensar que quando o x passou de 0 para 1, um, ele aumentou uma unidade, e aqui o y passou de zero para 0 para 0,4. Se isto é uma relação de proporcionalidade direta, então se nós aumentarmos mais uma unidade em x, o y tem de aumentar a mesma quantidade, ou seja, tem de passar de 0,4 para 0,4 mais 0,4, ou seja, 0,8. Se nós fizermos x igual a 3, aumentamos mais uma unidade em x e, portanto, vamos ter de aumentar a mesma quantidade em y, ou seja, vai passar para 1,2. Se passarmos x para 4, vamos aumentar mais 0,4 em y, ou seja, passa para 1,6. E finalmente, se o x for 5, então o y vai valer 2, 1,6 mais 0,4. Então, agora temos aqui o ponto 0,0. Este ponto vai estar na reta que representa esta relação de proporcionalidades. Vai ser aqui, vai ser a origem. Este ponto vai estar sempre em qualquer reta que represente uma relação de proporcionalidade. E depois temos também o ponto 5.2. O ponto 5,2 agora já é mais fácil de representar. Temos aqui x igual a 5 e y igual a 2. Este ponto aqui. Então nós agora com estes dois pontos já podemos traçar uma reta. A reta que vai representar esta relação de proporcionalidade direta vai ser esta. Esta aqui é a reta que nós estávamos à procura. E agora que nós temos a nossa reta, vamos poder ver qual é que é o declive, vamos poder calcular o declive e podemos calcular o declive a partir destes dois pontos. Podemos sempre calcular o declive a partir de dois pontos de uma reta. Então nós vamos utilizar a fórmula y de b menos y de a sobre x de b menos x. De a, em que yb e ya são as ordenadas de dois pontos e xb menos xa são as correspondentes abscissas desses pontos. Então, isto vai dar: vamos supor que o A é aqui a origem, é o ponto de coordenadas 0,0 0, e o ponto B é o ponto de coordenadas 5, 2. Isto vai ser igual a 2 menos 0, a dividir por 5 menos 0, que é igual que é igual a 2 quintos, que se nós quisermos escrever na forma decimal dá 0,4, que é exatamente a nossa constante de proporcionalidade. Ou seja, o declive da reta que representa esta relação de proporcionalidade direta é a constante de proporcionalidade. Outra coisa que nós também podemos agora fazer é obter aqui a equação. Que representa esta relação, que representa no fundo esta reta. Então, nós temos aqui y igual a k vezes x. E já vimos que o k é a nossa constante proporcionalidade. Mas também podíamos obter o valor k a partir de um dos pontos desta reta. Reparem, por exemplo, nós temos aqui o ponto 52. Então sabemos que o ponto 52 tem de ser a solução desta equação. Nós sabemos que quando o y for 2, quando o y for 2, vamos ter 2 igual a k vezes o x, que é 5. E se dividirmos aqui os dois membros desta equação por 5, vamos obter uma equação equivalente, que é 2 quintos igual a k. Ou seja, mais uma vez, o k é igual a 0,4. Então, nós já sabemos que a equação vai ser y igual a 0,4 vezes x. Podemos colocar aqui, y vai ser igual a 0,4 vezes x. Esta vai ser a equação desta reta e representa a nossa relação de proporcionalidade. De facto, já sabemos que quando temos y igual a uma constante vezes x, isso representa uma reta e esta constante aqui é o declive dessa reta.